Bora, Vitor. Vamos, vamos, Wesley. Bora, Vitor. Show. Vamos, Luiz, vamos. Isso, Lucão. Bora, Filipão. Isso aí, agride na subida, vai. Vamos. Vamos voltar, bora. Segura, não força não, vai na boa, isso. Boa, boa, vai. Na reta vai embora, vai, Vitão. Isso. Vamos, vamos, vamos. Para não, vai, vai. Boa, Felipe! Isso, garoto, bora! Para, Lena, vamos! Parece o Altair, você tá monstro demais. Vamos nessa. Se mantém.